rapaziada. Minha Lamborghini se encontra assim na minha garagem, tá ligado? Tipo, uma coisa que pra mim passou dos limites total, rapaziada, foi que ela jogou toda na fibra de carbono. Tinta real, tinta, tipo, isso aqui, ó, não sai, não é um bagulho, tipo, de boa. Jogou no vidro, jogou nos cantinhos do vidro, tá ligado? Jogou, mano, aqui, a... mano, de verdade, jogou em tudo. Mano, olha aqui no farol, nesses cantinhos do farol. Isso pra mim, mano, isso pra mim não é homem, tá ligado? Foi o Bruno, viado. O desgraçado ainda, mano. Ele me chamou pra olhar o carro, tá ligado? Ele me chamou pra olhar o carro, mano. Olha o tanto de tinta. Olha o tanto de tinta que tá em cima da Lamborghini, mano. Bruno, o bagulho é o seguinte, pai. Você tá ferrado na minha mão. Com isso não se brinca, isso não se faz. É isso, rapaziada, vocês acabaram de ver a saga da Lamborghini, tá ligado? Mano, ela tava toda pintada, como vocês viram. Eu já ameacei o Bruno de tudo quanto é jeito. Eu tô gravando esse vídeo no mesmo dia que eu tirei a plotagem, então eu não vi a cara do Bruno ainda, não falei as verdades na cara dele, mas tudo que eu falei é verdade, tá ligado? Bruno, vou falar de novo aqui, se não sair a tinta nesse vídeo aqui, eu vou levar no melhor cara de Londrina, vou levar no especialista, o cara que limpa os cantinhos de todos os carros, meu parceiro. Se não sair a tinta, a nossa amizade acaba aqui. E segundo, se a tinta sair e ficar perfeito, mano, a Lamborghini intacta, você arrumou um inimigo gigante de trollagem, meu parceiro. Eu vou te pedir um impeachment daqui de casa. Pra quem não sabe o que é impeachment, é expulsão, tá ligado? Eu vou fazer uma votação aqui em casa pra expulsar o Bruno Barreto, porque esse tipo de trollagem não se faz. E eu vou entrar na cabeça dele e vou azucrinar, tá ligado? Então, de duas, uma. A primeira, ele perde minha amizade e meu respeito, porque eu não fazeria isso com o Mustang dele. E segunda, eu vou pagar pau pra trollagem dele, mas eu vou fazer uma mais pior de todas. E essa palavra nem existe. Chama, rapaziadinha, mano. Estou aqui no site da Blaze e hoje eu vou mostrar pra vocês como eu jogo aqui na plataforma da Blaze. Lembrando que é só pra maiores de 18 anos. Jogue com responsabilidade. Demorou, rapaziada? Se você quiser jogar, clica no primeiro link na descrição do vídeo. Já usa o meu código LEO2022 pra você ganhar até R$1.000 de bônus e 40 rodadas grátis. Demorou? Depois você fez tudo seu cadastro, tudo bonitinho, já tá aqui na plataforma da Blaze. E pra você depositar é muito fácil, mano. Clica aqui em depositar. O depósito é pelo Pix. E o valor mínimo pra ser depositado é R$1, tá ligado? R$1 você já começa a jogar na Blaze, não precisa colocar 100, 200, 300, não. Começa de baixo, começa com 1, 10, 20, tá ligado? Começa pra você ver como que é jogar, joga com seus amigos, é muito divertido, eu tenho certeza que você vai gostar. Lembrando que você pode ganhar ou perder aqui jogando na Blaze, demorou? Então bora jogar, rapaziada. Hoje a gente vai forrar no Mines. O Mines, mano, é o jogo que eu mais gosto de jogar na Blaze, tá ligado? Por quê? Aqui por trás dessas caixinhas tem vários e vários diamantes, tá ligado? Tá repleto de diamante aqui embaixo. Quanto mais diamante você acha, mais dinheiro você ganha, tá ligado? Ó, eu vou jogar hoje de R$500, fechou? Tô com 1.200 e pouco na minha banca. É, número de minas, eu vou colocar 4. Nesse monte de quadradinho aqui, vai ter 4 bombas, tá ligado? Eu não posso pegar elas, se eu pegar elas eu estouro e perco, tá ligado? Perco os que então eu coloquei aqui. Então bora começar o jogo. Bora lá. 1, 2, 3, 4 diamante. 5, 6. Vocês viram o tanto diamante que eu vou achando? Vai ganhando mais dinheiro. Eu tô com 1.523, ó. Mano, ó, quase R$2.000. Só mais um. Esqueça tudo, 2.480. Pra mim já é o suficiente, tá ligado? Então eu vou retirar o meu dinheiro, porque eu já fiz mais o dobro que tinha na minha banca. E tô com R$3.215, rapaziada. Esqueça tudo! Mano, eu fui achando vários diamantes e na hora que eu achei que deu pra mim, eu retirei meu dinheiro. Então, rapaziada, não seja ganancioso, tá ligado? Viu que você já fez a boa, já pega o dinheiro, já saca, tá ligado? E pra você sacar também é muito fácil, só você vir aqui em cima, ó.
clicou, clicar aqui em sacar. O saque também é feito pelo Pix, cai na hora na sua conta, retiradas mais rápidas aqui na Blaze. E também tem um suporte 24 horas por dia, 7 dias da semana pra te atender caso você tenha alguma dúvida. E aí, rapaziada, gostou da Blaze? Bora jogar então, clica no primeiro link e chama meu irmão. Bora pro vídeo? É isso, mano. Vocês viram aí aonde que tá com tinta? Tá aqui em cima do aerofólio de fibra de carbono, tá aqui nessas entradinhas de colmeia, tá aqui em cima do vidro, de onde tá a tampa do motor. Mano, tá em todo lugar, tá ligado? Tá pelo vidro aqui, tá pelo retrovisor. Mano, tá aqui onde que abre a porta do carro, ó. Tá vendo? Mano, tá em tudo, ó. Aqui nessas colmeias. Então eu vou reparar em tudo depois que o carro estiver pronto, lavado. Você acha que os caras vão dominar, arrancar tudo? Tudo mesmo? Sério? Mano, tipo assim, o Bruno ele é muito louco, você tá ligado? Ele não tem noção da astrolagem. Mas eu acho que ele não seria tão louco ao ponto de passar uma tinta que não sai. Eu acho que o cara vai conseguir tirar e eu tenho uma vingança pra você, que você vai acabar com ele. Sério? Você vai acabar com a vida dele. Sério? Mano, é isso, rapaziada. Eu juro, mano, que eu vou acabar com a vida do Bruno. Depois você me fala a sua ideia. Rapaziada, deixa ideia de trollagem no comentário, mano. De verdade mesmo, deixa ideia de trollagem, porque eu quero muito fazer uma trollagem foda, tá ligado? Eu quero acabar com a vida dele. Eu chego de enrolação, vamos levar o carro lá no especialista, vamos ver se ele tem um horário pra mim. Eu acho que não vai ficar pronto hoje, tá, rapaziada? Porque é muita coisa, ó. O vidro tudo sujo. Tipo, eu acho que não vai ficar pronto, né? Mas vamos ver. Chegando lá, a gente... Ah, mano, tô mal no zóio. Minha Lamborghini tá com problema. Toda vez que eu ligo ela, parece que era uma mensagem. Mano, é inacreditável. Tipo, sério? Toda vez. Você precisa de gasolina? É. Mano, eu tenho algum problema. O problema é falta de ir no posto. Que saco. Toda vez que eu ligo... Meu parceiro, mano, que carro foda! Você tá doido, meu irmão? Mano, esse carro aqui é muito ignorante, juro. Nossa, mano, faz um tempinho que eu tava andando com ele. Tô tirando pó do bicho. O motor fica na direita aqui, ó. Nessa já? É. Boa, Fernando, muito obrigado. Na direita. Chegamos, papai. Esqueça tudo. Sem placa e tudo. Sem placa? Sem placa e tudo. Olha o outro. O bagulho tá feio, meu parceiro. É alto, não é? E aí? Beleza? Bom, demais, bom? Deixa que nós fazemos o jeito. Beleza? Seguinte, mano. Vocês aprontaram aí, velho. O Bruno, ele jogou tinta no meu carro inteiro. O Coronado conhecia você. Falou que você é especialista, que você lava o carro fica impecável. E, mano, eu quero saber se você é dessa fibra de carbono aqui, ó. Tá ligado? Eu quero saber se, tipo, dessas colmeias. Eu vou mostrar o carro inteiro pra você, ó. Tá tudo aqui no vidro. Tá. Aqui nessas entradinhas do vidro aqui também. No retrovisor também tá. Tá ligado? Como que o carro tava? O carro tava plotado de rosa. E aí ele jogou em cima da plotagem. Pode ver que no branco não tem, ó. Aqui no meio. Só que só nos cantos. Só nos cantos. Da plotagem. Isso. Tá. Tá ligado? Tem uma notícia pra você. Que? A gente já sabia desse fato corrido. O Bruno ligou pra mim. Que? O Bruno me ligou. Como assim? Perguntou pra mim se eu poderia fazer isso e se teria algum problema. Eu falei, se for tinta guache, não tinta teria. Guache. Ele combinou com você antes? Ele combinou com você? É, ele me ligou se poderia fazer. Eu disse que poderia, que não veio a risco. Fila da p***, mano. O Bruno foi um gênio. Então sai, a tinta sai. Eu não tenho nada a ver com isso. Ele me ligou, perguntou se poderia fazer, se havia problema. Eu disse que não. E ele fez isso. E ele fez. Porra, só que eu não sabia que ia ser nesse nível de intensidade. Mas sai tudo? Sai. Vai dar um trabalho, mas sai. E você garante que sai? 100%. 100%? 100%. Coisa boa. Você viu isso aqui? Mano, tá dentro do vidro. Aqui, ó.
É, foi muito mais do que o previsto. Ele falou que, ah, vou jogar só uma tintinha, vou pintar isso, mas eu vou pra meta. Isso, ó, tem mais. Aqui dentro, ó, dessas entradinhas de ar. Nossa. Ó, vamos fazer o seguinte. Bom, você trouxe o lugar certo, porque é o especialista, a gente tem que resolver isso. Seguinte, vamos fazer uma palestra com o Bruno agora? Você ajudou o Bruno, né? Aham. Você falou que sairia, mas sai isso aqui, né? Sai. Agora nós vamos fazer o seguinte. Eu quero que você vá lavar o carro. Rapaziada, olha esse plano, velho. Lava o carro, deixa o carro brilhando. Tá. E eu vou falar pro Bruno que não saiu. Como que eu vou fazer isso? Depois que você deixou o carro brilhando, eu vou catar, colocar umas manchas de tinta aqui. E aí o coronado, você consegue envelopar de transparente? Aham, uhum, paciente, né? Pra deixar ele é um PPF. Choque, tá ligado? Porque o que eu quero fazer? Mano, eu vou ferrar o Bruno, mano. Eu vou falar que não saiu. Ele vai entrar em choque. Eu vou falar que não saiu a tinta. Eu vou colocar a tinta aqui e a gente vai passar um adesivo branco. Por cima. Por cima. E ele vai esfregar de qualquer jeito que não sai. Sabe o que é o pior? Ele tá me matando em cima de mim. Ele vai falar, Léo, você falou que saiu. Eu ia falar, poxa. Isso, só que aí você fala que... Fala que deu ruim, fala que deu ruim. Fala, mano, se vira. Porque eu vou fazer o Bruno me dar outro Lamborghini. E ele vai entrar em choque. Fala que você tentou passar tudo quanto é produto, intercap, solopump, shampoo. Fala que eu tentei polir, não deu certo. Tá, eu vejo o que eu falo pra ele. Mesmo? Tá, pera aí então, eu consegui uma notícia muito boa aqui, rapaziada. Eu consegui limpar minha Lamborghini inteira. Ainda não tá limpa, né? Mas você falou 100% de certeza. É, 100%. Mesmo? 100%. Mesmo? 100%. 100% de certeza, rapaziada. A Lamborghini vai estar nova de novo. Nova de novo. Mais zero do que tava. Mais zero do que tava. Viado, você fica tranquilo. Eu tô sentindo. Tá em casa. Só me deu um tempo pra trabalhar em cima dela que a gente vai fazer um melhor... Então, eu não vou perder minha amizade com o Bruno. Que era o que eu tava com medo, eu ia perder a amizade com o Bruno. Fica tranquilo. Ele se preocupou, ele ligou pra mim, perguntou se sairia. Ele tirou conclusão com um profissional. Entendi. Boa. Fica tranquilo. Então, ele só fez uma trollagem muito foda mesmo. Então, chegou a minha vez. Eu vou acabar com a sua vida, Bruno. Eu vou acabar com a sua vida. Eu vou fazer a pior trollagem da sua vida. Eu vou falar que isso aqui não saiu. E eu vou te cobrar uma outra Lamborghini. Eu vou falar, eu não quero mais esse carro, eu quero outro. Se vira. E outro, eu vou expulsar ele de casa. Tô louco, cara. Vou fazer um impeachment, vou falar que não saiu, vou falar pros moleques. Bruno, eu não tenho nada a ver com isso, irmão. Problema é muito de você, velho. Mas, poxa. Você tá ligado que o Bruno é o novo morador, né? Uh-huh. E se ele fizer alguma cagada, a gente faz uma reunião com ele. Ele conseguiu o passe de morar lá, porque fui lavar os carros lá com vocês. Tá vendo? Poxa, agora eu vou me sentir mal, irmão. Me ajuda. Não manda ele embora, não. Vai mandar o Bruno embora. Ó, não se caiu, velho. Olha aqui. Olha dentro da Lamborghini no cantinho. Tá vendo? Como disse o coronado. Ô, Zé! Ô, Zé! No farol, olha aqui no farol. É porque o farol tá ligado, mas tá vendo? Cheio de tinta, guache. Que beleza, hein? Deve, pra você vir andando aqui, deve ter sido bem legal, né? Não, foi horrível. Dá pra ver nada, cheio de... Olha aqui, mano. Tudo. Aqui. Mas com um design bacana, cara. Se não sair, ficou bacana. Tá louco? Ficou legal, tá louco. Foi exclusivo. Tá louco. Só o Lamborghini tem esse nível de pintura. Parece que o passo lá da obra, os caras estavam pintando o muro, o portão. É colorido, né? Tipo, tá vendo aqui dentro, ó? É porque você, eu acho que você... Você tá se vendo a gravidade do trampo que você vai ter que fazer? Já peguei piores, né? Sério? Fica tranquilo. Mano, o cara tá falando que o bagulho vai ficar perfeito. Eu vou tirar minha preocupação então de jogo. Confia. Amanhã? Tá no lugar certo. Amanhã, na hora do almoço. Amanhã, na hora do almoço, nós vem com as tintas, vem, nós vai plotar lá na sua... Ah, não. Vai plotar aqui, você plota também, não plota? Vai plotar aqui? A gente tá preparando o estúdio, não tem? PPF também. Tá aí, ó, ele já aqui, ele então. Faz tudo aqui já, trollagem. Vou pegar o carro amanhã pronto, vou pintar o meu próprio carro e vou colocar o adesivo em cima pra deixar o Bruno em choque e aí vai começar a pior trollagem da vida do Bruno. Vamos tentar pegar um lugar sem emenda, colocar um pouco não, mais... Não, é certinho. É a peça inteira, a peça inteira. É, não, não vai ser um quadradinho de... Senão ele vai sentir, ele vai ver a diferença. A mancha aqui e um quadrado aqui. Não, não, é o capô inteiro. Vai ser o capô inteiro. É maior trollagem da Seppo. A tinta passou em envelopamento. Fala, cara, a tinta passou em envelopamento nos cantinhos, manchou. Também ficou e manchou. É isso, pai. Tem nada a ver com isso, Bruno. Valeu, pai. É isso, mano. Vai acabar a cabeça do Bruno. Rapaziada, então até amanhã. Vou deixar ele lavando o carro aí. Pra quem quiser ver a lavagem da minha Lamborghini, segue o Brabo lá, mano. Esse Instagram aqui que tá aparecendo na tela, o Especialista Car, mano, segue ele e vai ver a lavagem da Lamborghini, porque ele vai fazer uma lavagem detalhada. Como eu não vou ficar aqui pra gravar, eu aconselho vocês a assistir ele, se quiser mandar uma tequinha pra colocar no vídeo aí pra mostrar o trabalho, manda no WhatsApp que vai aparecer no vídeo aí. É isso, mano. Até amanhã. E hoje, eu juro por Deus, eu vou fingir de sonso. Se eu ver o Bruno em casa, eu vou fingir que eu nem vi que foi ele, tá ligado? Porque agora eu já tô mais tranquilo. Demorou? Tá em casa. Valeu, abraço, pai. Irmão. Tamo junto. Valeu. Bora, rapaziada. Bora. Mano, ou chega no Bruno ameaçando ele? Não. Finge sons? Finge de sons.
sonso. Finge sonso. Ele vai estar grandão ainda, né? É. Ou você fala que você deixou lavando e se o Bruno te ligar, ó, fala que você tá tentando tirar, que você tá fazendo de tudo. Ah, não, mas aí eu não posso ligar pro Bruno falando que eu deixei lavando, porque eu tenho que chegar, mano, já metendo louco nele. Eu vou fingir de sonso, eu vou fingir que eu nem tô ligado. Melhor. Dizer, e se caso ele me ligar, eu dou uma desesperada. Fala que não tá saindo. Pelo amor de Deus, não sei o que vai acontecer, porque não tá saindo, vai ter que talvez pintar. Deixa que eu dar um jeito. Fechou, papai. Vamos sair. Amanhã eu quero esse carro impecável, tá bom, mocinho? Por favor. Olha aí, rapaziada, tô deixando o carro aí. E vamos ver se vai sair tudo essas tintas, mano. Tintim por tintim, cantinho por cantinho. Bom, rapaziada, tamo no outro dia já. Seguinte. Bora. Fiquei tudo pro Thiago. Já, vamos lá buscar o Bruno. O Bruno foi? Quando foi? Foi. Mano, se fosse o seu R8, o seu Tesla, se ele pintasse com tinta guache. Ah, eu ficava um boladão, hein? Tá ligado? Mas é que ele não pinta. É que assim, igual eu falei, é um estilo, se fosse bem feito, muito bonito. Ah, não, mas ele zoou, mas ele zoou muito. Ele jogou, mano, tudo nos eu cantinhos, vi, mano, tá ligado? Zoou. Saiu a tinta? Então, vamos lá ver no especialista agora. É, o especialista falou que o carro ficou pronto, mas ele tem uma novidade pra me contar, tá ligado? Eu não sei. Tipo, não sei se ficou perfeito ou se... Mano, ele falou dentro do cantinho da Lamborghini. Eu vi. É, isso aí, talvez não saia, porque, mano, é lá dentro, tá ligado? Entrou dentro do vidro. Ele não pintou assim com cuidado, ele escatou o pó de tinta e... E ficou chapiscando. E aí entrou tudo nas entradas de ar, sabe? Aquelas colmeias. Mano, é foda. Então bora lá, rapaziada, vamos ver se a minha Lamborghini ficou perfeita. Lembrando, mano, se ficou perfeita, eu vou perdoar o Bruno, mas vai ter uma trollagem foda pra fazer com ele. Ele vai ver o que está por vir. Ô, vou fazer o impeachment do Bruno. Vai fazer? Tá comigo? Tá só ele? Tipo, eu vou tirar ele da casa. Legal, hein? Tá ligado? Uh-huh. Eu vou tirar, tá comigo? Aham. Uh-huh. Vou dar só pra ele sair? Aham. Uh-huh. É Zuzu. Hã? Zoeira. Zoeira. Ah, não. Mas eu vou fazer ele sair da casa. Fechou. É, pai, o Bruno tá fudido, minha mão. Nossa, fica com a câmera dele. Mano, vamos ver como que a Lambo tá. Mano, de verdade, tomara que ela esteja perfeita, linda, maravilhosa, mais nova do que quando chegou, pai. Porque os caras aqui é bravo, mano, especialista aqui, o bagulho é louco. Leozinho, Leozinho, meu amigo. Fala comigo, meu parceiro. Cara, quem não você vai gostar do resultado? Você falou que tinha um bagulho pra mim falar. Pode falar. Bom, tá nova. Tá nova? Tá nova. Rapaziada do céu, que é isso? Mano do céu. Olha só essa Lamborghini aqui, irmão. Você tá doido? Mano do céu. Ficou incrível. Mano, de verdade mesmo. Olha só isso aqui. Sumiu, foi tudo. Mentira, Zé. Como que você vem com isso aqui? Olha o farol, tá até mais bonito, cara. Eu fiz um pouco de... Caramba, mano, o bagulho ficou nervoso. Caramba, o farol você poliu? O que você fez? Lavagem, cara. Lavou? Lavagem bem feita. Produto certo. Caramba, ficou nervoso. Agora eu quero ver aqui, meu parceiro. Mano, olha isso aqui. Sumiu. Mano, isso aqui tava cheio de tinta guache, pai. Eu passei o verniz de motor também na parte dos plásticos atrás. Uhum. Pode ajudar. Caramba! Olha o brilho que ficou. Olha o brilho que ficou isso aqui. Nossa! Mano do céu, ficou diferente demais. Rapaziada, é o seguinte, eu vou mostrar pra vocês como que foi a lavagem da Lamborghini. Mano, ficou a coisa mais linda do mundo. Editor, mete o clipezão porque essa Lamborghini merece, mano. Ficou show de bola, tá ligado? Ficou bravo, mano. Em 3, 2, 1, olha a Lamborghini sendo lavada, pai.
Rapaziada, vocês viram como esse carro foi lavado, mano, tintim por tintim, cantinho por cantinho? Nossa. Mano, ficou perfeito, tá ligado? A interna... Mentira, mano, você... O banco tá novo. Vendo do céu. Nossa, zero. Mano, que cheiro de novo. Olha esse plastiquinho, que massa. Ô, oh, o carro tá mais novo do que quando eu comprei. Você não viu ele assim ainda, né? Não, eu não vi ele assim. Eu não vi, e eu queria fazer isso. Eu juro que eu queria, mas eu não consegui nunca. Bom, precisou o Bruno acabar com o carro pra trazer aqui pra gente se mexer, né? Olha, no fundo, foi bom o Bruno ter feito isso, não foi? Foi bom, mas ele não vai se safar não, vou acabar com a vida dele. Mano, de verdade mesmo, olha só como que ficou isso aqui. Eu ficou tô ele, em hein? Choque, velho. Ficou? Ficou. Na câmera tá vendo igual meus olhos, tá vendo? Vixe, tá brilhando pra caramba, cara. Mano do céu. Olha só, olha assim, a porta aqui que tava tudo cheio de tinta. Aqui no canto tava cheio de tinta também. Ah. Mano, aqui dentro, mano, olha o couro do banco, rapaziada. Tá até brilhando. Tá brilhando. Por que tá lisinho brilhoso assim? Você passou o quê? Segredo. Você tá reto? Ah, passou o Essence Plus da CarPro. Essence Plus da CarPro? Mano, o carro por dentro tá cheirando, novo e tá brilhando pra caramba, tá ligado? Não, tá dando muito reflexo. Eu tenho certeza que você não limpou aqui dentro. Será, hein? Caramba, o carro ficou nervoso, velho. Vamos ver. Caralho, ficou nervoso. Pô, ficou o cara de novinho, ó. Ó. Mano, nos plásticos tá tudo novo. E zelou o nome. Pô, ali. Você vê que essa assinatura do cara que pensava no Burguinho? É do... Eu esqueço o nome do cara toda vez. Eu tentei ler também, mas tá difícil. É, Valtinho, Valentim, Val alguma coisa. Valentino Rossi? Não, não é assim, não, mas... Valentino Rossi de moto. Eu tava testando o Lamborghini, uma vez eu tava lá em São Paulo, o primeiro dono desse carro gravou o vídeo, ele assinando o carro. É um velhão, cabelinho grandinho. Na hora que ele me deu o carro, ele falou, mas toda vez eu esqueço, na hora de falar pros outros, eu não sei quem é. Mas o bagulho ficou nervoso, velho. Ju, olha isso aqui, rapaziada. Não, olha na câmera, você vê. Deixa eu ver na câmera, eu quero ver na câmera, porque... Eu tô olhando com o meu olho, eu quero ver se vocês estão vendo a mesma visão que eu. Véi, ficou lindo. Olha assim o meu aerofólio fibra de carbono. Lembra nossa, como que tava? Ficou bonitona, hein? Saiu do celular? Nem parece aquela cagana, né? Ficou massa, né, tio? Ó, valorizou agora, hein? Não, agora dá pra vender por 100 mil mais caro. E o Bruno, vai ter que pagar quanto? Vai ter que pagar caro? Mano, eu vou acabar com a vida do Bruno, véi. Ô, nós vamos fazer o seguinte, depois que eu fizer a trollagem, vai ter que lavar de novo. Porque agora, rapaziada, eu vou colocar tinta aqui, vou envelopar e vou falar pro Bruno que não saiu. Ah, você vai colocar pedaços de... Tinta. E eu vou envelopar, tipo, uma peça inteira, pra na hora que ele tentar limpar, não vai sair, tá ligado? Ah, você vai colocar tinta e vai... Envelopar por cima, só pra falar pro Bruno que não saiu e eu vou infernizar a vida do Bruno querendo outra Lamborghini. Legal. Você entendeu? Mano, olha só... Que coisa incrível, mano. Olha que coisa linda. Merece até um videoclipezão. Então, editor, em 3, 2, 1, se liga minha Lamborghini nova, mano. Tá doido, meu irmão? Tá doido?
perfeito, porque a sensação que dá aqui na boca. É, é verdade. É, é a sensação verdadeira. A minha Lamborghini está linda, maravilhosa, perfeita de novo. Vocês já viram, mano, que massa, tá ligado? Esqueça tudo, mano, o bagulho tá muito lindo, é muito chave. Vou ver se o Coronado tá aqui em casa, que eu quero mostrar pra ele como ficou. Você tá doido, mano, ficou linda demais. E olha só quem chegou. Mano, você já viu a Lamborghini, meu irmão? Vem ver. Mano, dá até dó de fazer isso que nós vai fazer. Mano, o bagulho tá chave. Tá mais bonita do que... Tudo das grandinhas. Uhum. Ai, ai, ai. Nossa, mano, falei que esse cara é bom, né? Nervoso, né? Claro. Olha isso. Esse pretinho dos caras... Não, olha aqui atrás como ficou. O nome de novo, tio. Dá até dó de colocar tinta nela e colocar o plástico por cima, né? Mano, deu muito, mano. Ficou demais, né? Eu nunca lavava tão bem seu carro igual a dessa vez. Nunca, viado. Você tá doido. Vamos fazer? Vamos fazer maldade? Vamos fazer a maldade. Rapaziada, essa maldade que a gente vai fazer agora, a gente vai pintar o meu carro. Passar um envelope transparente por cima. E é PP ainda, tá? Pra chocar o Bruno, irmão. Eu juro, o Bruno vai ficar. Vai muito, mano. Você tá doido, né? Vai acabar com a vida do Bruno agora. Ó, mano, vai fazer o seguinte então, ó. Eu vou jogar tinta igualzinho o Bruno jogou. O pincel pra ficar idêntico. Tá ligado? Ó, vai ver só. Ó, a maldade tá feita. Basicamente a gente jogou tinta aqui e agora a gente vai vir com o transparente por cima de toda a tinta, e não importa o que o Bruno passe, essa tinta não vai sair, tá ligado? Favorito, agora é você, meu parceiro. Deixa eu ajudar você, ó. Vamos fazer o seguinte, vamos tirar tudo, né? Assim não vai e coisar de uma vez. É, senão vai manchar tudo. Então, bora que bora, mano. Agora é a missão impossível da trollagem. Ó, rapaziada, o transparente tá por cima. Então, ó, não adianta o que faça, a tinta não vai sair, tá ligado? Já era, meu parceiro. Nossa. Essa vai ser a vingança do ano, irmão. Rapaziada, olha só como que tá ficando, mano. Não tem como tirar, tá vendo, ó? Tá adesivando o carro inteiro. Ele vai passar o que ele quiser, tá por baixo do transparente. E não parece que deu um transparente, porque ele é mano, transparente, né? Aqui, ó, transparente não dá pra ver. Eu vou falar que o carro manchou com as pinturas dele. Mano, o Bruno tá ferrado na minha mão, irmão. Ó, ele não consegue limpar, porque tem, mano, um PPF transparente que ele não vai conseguir, tá ligado? Fazer a limpeza da Lamborghini. Velho, de verdade mesmo, o Bruno vai se ferrar comigo. E isso aí é pra um próximo vídeo, né? Ele vai ficar em choque. Rapaziada, tô deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like e aguarde essa trollagem ficar pronta, porque o Bruno tá ferrado na minha mão.